Domina Andrei, disputa, ganha posse de bola. Desce o Vasco pro campo de ataque, meia direita. Leva pro bico da grande área, faz o cruzamento pro chão. A bola sobra pro Morato, empurrou na boca do gol pro Cano, girou, bateu, golaço! Ficou lá com a bola, é toca na ponta que vai pintar. Olha o Cano, vai entrando ali na área. A chance do gol, bateu cruzado. Tá lá dentro! O Fluminense vem com velocidade, o Iago deixou. Passou batido por ali o Calegari. Olha a velocidade, olha o segundo do Flu. Entrou na área, tocou pro meio. É Cano! Gol! Pro Cris. Boa bola, encontrou o Arias. Pro Ganso. Ganso cadenciou, devolveu no Arias. A chance pro meio, Cano. Olha o gol! Tá... Escanteio para o Fluminense, a cobrança na primeira trave. Gol! Tinelli colocou, boa bola para o Pirani. Serviu para o Aras, rolou para o Cano, a chance do empate! Um chute a gol. E vem chegando de novo. Ganso, serviu para Cano, a chance no segundo! Santos, parado, atento. Vamos acompanhar Brasil. Vem Germán Cano para a cobrança, correu, bateu Santos, pegou Cano no rebate!